interested in Spain, France, and most of them. Yes. Senhora.
das relações culturais internas dos Ministérios dos Estrangeiros, embaixadorista de Daniel Costa. Sr. João Charles de Almeida. Dr. Francisco Lucas Pires e Senhora. Diretor-Geral dos Negócios Económicos dos Ministérios dos Estrangeiros e Embaixadriz, Silva Marques. Sr. James Craig e Senhora. Chefe de Gabinete de Sustentação do Primeiro-Ministro e Senhora. Senhora Bárbara Neymar. Senhora Peggy Corbett. Secretário-Geral do Ministério dos Estrangeiros. Isso é uma intervenção para o popular. Muito bem. E meus senhores, é com muito gosto que o Presidente da República Portuguesa dá as boas-vindas a Portugal, ao Presidente dos Estados Unidos da América e a sua mulher, e exprime, neste ensejo, a amizade do povo português pela nação norte-americana, amizade que, para além da presença de uma numerosa e ativa comunidade de origem portuguesa nos Estados Unidos da América, se manifesta e realiza na relação privilegiada existente entre os nossos dois Estados, ambos membros fundadores e empenhados participantes da Aliança Atlântica. As presentes relações entre os nossos Estados inserem-se assim no âmbito deste conjunto de Estados democráticos, defensores da liberdade dos povos e da plena igualdade entre as nações, objetivo fundamental e ideal histórico subjacentes ao Tratado do Atlântico Norte. O espírito e a letra do Tratado de Washington estabelecem, com efeito, uma justa e equilibrada igualdade entre todos os Estados soberanos, dos dois grandes pilares em que assenta a nossa aliança, a Europa e a América do Norte. Portugal, nação velha de 8 séculos, define-se primeiramente como nação europeia. Participamos plenamente, pela nossa história e pela nossa cultura, na aventura europeia. É muito contribuiu Portugal para que a Europa e as civilizações não europeias forjassem os laços de uma crescente interdependência que está na gênese do mundo contemporâneo. A expansão marítima terminou assim, para Portugal, uma presença histórica noutros continentes e junto de outras culturas que não poderá, apesar de tudo, ser recusada como fator de dinamismo cultural e social que veio potenciar o surgimento de novas nações. Mas a expansão marítima nunca contrariou a nossa plena identidade europeia. Identidade europeia que agora dinamicamente se pretende assumir com a adesão de Portugal à Comunidade Económica Europeia, na participação do nosso país na construção de uma nova Europa, unida na sua diversidade, reforçada pela sua integração e engrandecida na sua projeção e ações externas, quer através de uma maior credibilidade em termos de segurança, quer através do papel que poderá e deverá desempenhar na correção de desequilíbrios, nomeadamente nos prevalecentes no sistema económico internacional. A afirmação europeia, passando também por uma ligação especial com a África, revela-se no mundo de hoje indissociável da necessária consolidação das relações de complementaridade económica, tecnológica e estratégica entre a Europa e os Estados Unidos da América do Norte, em termos de plena igualdade e de justo equilíbrio, por forma a permitir, na prática, a realização dos ideais de democracia e liberdade soberana dos povos, que constituem a matriz cultural e o fundamento moral da Aliança Atlântica. Complementaridade indispensável em que também se podem inserir, sem quaisquer propósitos velados de ingerência na vida dos Estados Unidos, a preocupação manifestada pelos Estados europeus
perante a fuga de capitais em direção aos Estados Unidos, motivada, em boa verdade, pelo elevado déficit orçamental norte-americano. Será assim possível, perante a crescente interdependência e tendencial globalização do mundo atual, sujeito a intensas mutações tecnológicas e civilizacionais, evitar situações de desequilíbrio e instabilidade, que, afetando o desenvolvimento social dos povos e gerando acrescidas desigualdades, fomentassem a atração por sistemas sociais e políticos opostos aos valores da liberdade e da democracia pluralista. Por ser assim, as democracias industriais assumem, no mundo contemporâneo, uma alta responsabilidade face às nações menos desenvolvidas. Responsabilidade na luta contra a fome e a miséria que flagelam hoje uma parte significativa da humanidade. Responsabilidade na procura de um sistema de relacionamento económico mais justo e equitativo, que permita às jovens nações do Sul superar os bloqueios económicos e financeiros que estrangulam o seu desenvolvimento. Responsabilidade na revitalização da economia mundial, na qual os Estados Unidos da América assumem um papel, em boa parte, decisivo. Neste âmbito, avulta a questão do crescente endividamento externo de um número elevado e significativo de países, constituindo ameaça maior à estabilidade da economia mundial. Já na Cimeira de Londres, em 1984, foi reconhecida a necessidade de medidas urgentes que pudessem fazer face a este problema. Embora tenha já sido possível proceder, recentemente, ao rescalonamento da dívida externa de alguns países da América Latina, certo é que o volume da dívida total dos países em desenvolvimento tem vindo a aumentar de forma preocupante, ao mesmo tempo que diminui a capacidade destes países honrarem as suas obrigações. Na situação atual, o esforço que estes países fazem para satisfazerem o serviço da dívida constitui um obstáculo de monta ao seu desenvolvimento económico e social e à sua estabilidade política. Para a resolução deste grave problema, confia-se que os Estados Unidos, enquanto grande potência económica mundial, ofereçam o seu contributo à procura de soluções ousadas e inovadoras. Também para a necessária revitalização da economia internacional se impõe um comércio mundial verdadeiramente livre. Para este propósito, se confia na realização do novo round do GATT e, simultaneamente, numa ação conjunta no domínio monetário. Responsabilidade ainda, no que diz respeito ao equilíbrio estratégico global, condição necessária de uma paz autêntica. Neste âmbito, esperamos que as conversações de Genebra tragam progressos efetivos na prosecução deste objetivo. Responsabilidade, enfim, na busca de soluções para os conflitos locais, que sejam plenamente negociados e responsavelmente assumidos pelos próprios povos. Senhor Presidente, no âmbito da organização do Tratado do Atlântico Norte, e mais especificamente no quadro dos acordos bilaterais entre os nossos dois Estados, participamos ativamente no esforço tendente a preservar o equilíbrio estratégico e a defender a paz. Também neste domínio, é a nossa convicção que uma maior integração e uma reforçada unidade entre as nações que constituem o pilar europeu da Aliança Atlântica virá fortalecer e dotar de uma maior credibilidade a nossa aliança. Tal integração e tal unidade contribuirão, certamente, para que as decisões e opções de defesa do Pacto do Atlântico Norte sejam mais amplamente compreendidas pelas diversas opiniões públicas nacionais. Sabemos que aos Estados Unidos, como grande potência, não poderão ser alheios nenhum dos grandes conflitos globais ou regionais que dividem a humanidade. Isto mesmo me leva a chamar a atenção para duas áreas em conflito, relativamente às quais, e por razões que já mencionei, Portugal se sente particularmente afetado e responsavelmente solidário. Refiro-me à África Austral e a Timor-Leste. A persistência de uma situação de tensão e de insegurança em toda a África Austral e de guerra aberta ou latente nos países de expressão portuguesa que integram esta área constitui para Portugal motivo de séria preocupação. Portugal está ligado por laços profundos a esta região, por nela se encontrarem duas de entre as maiores nações de expressão oficial portuguesa, Angola e Moçambique. A procura de paz e estabilidade para a África Austral, condição necessária para o seu desenvolvimento económico e para o seu processo social, interessa à nação portuguesa,
por razões que se prendem não só com a solidariedade humana decorrente das nossas ligações históricas escolares, mas também com o grande potencial de futuro que encerram as relações de intercâmbio e de cooperação a desenvolver entre Portugal e todas as nações africanas de expressão portuguesa. Portugal está disponível para contribuir, dentro do mais estrito respeito pela soberania daqueles Estados e do mais escrupuloso cumprimento do princípio de não ingerência nos seus assuntos internos, para a procura construtiva de soluções negociadas e pacíficas que permitam a paz e o desenvolvimento dos seus povos. Portugal reitera a condenação que sempre lhe tem merecido a desumana política do apartheid e reafirma a sua rejeição de quaisquer soluções para a Namíbia que não respeitem a Resolução 435 do Conselho de Segurança da Organização das Nações Unidas. No que respeita a Timor-Leste, esperamos que, através das diligências atualmente em curso, no âmbito da Organização das Nações Unidas e sob a égide do seu secretário-geral, e pela compreensão e apoio internacionais, seja possível encontrarem-se caminhos para uma resolução deste problema, que, garantindo o direito fundamental do povo Timor-Leste à livre determinação do seu destino, possam conduzir a uma paz autêntica naquele território, suscetível de merecer o acordo de todas as partes interessadas e o apoio da comunidade internacional. A amizade e a cooperação entre Portugal e os Estados Unidos da América representam um vetor importante da nossa política externa e têm constituído, é necessário dizê-lo, fator positivo para a consolidação da democracia portuguesa. Este facto está, aliás, em consonância com o papel histórico que a nação norte-americana que tem assumido, desde a sua fundação, na defesa dos ideais da democracia. Senhor Presidente, recordo gratamente o modo caloroso e afável como eu e minha mulher fomos recebidos pelo Presidente Ronald Reagan e pela Senhora Nancy Reagan, quando a minha visita oficial aos Estados Unidos em setembro de 1983. Minha mulher teve recentemente a oportunidade de participar na Conferência de Atlanta, promovida pela Senhora Nancy Reagan, e transmitiu-me a estima e a afabilidade que encontrou por parte da sua anfitriã. É, pois, num espírito de amizade, que peço que me acompanhe num brinde ao Senhor Presidente Ronald Reagan, à Senhora Nancy Reagan e à amizade entre Portugal e os Estados Unidos da América do Norte. The most important, the renowned friendliness and energetic talent of the Portuguese people. Well, that did it. And here we are. From our hearts. We're delighted to be here in one of the oldest states in Europe, a country that traces her independence to 1140 and her present-day boundaries to 1249. As you noted in Washington, Mr. President, during her 8 centuries of independence, Portugal has been a major participant in the long and complex effort that created the Europe that we know today. Still more significant, Portugal contributed to our conception of the world itself. It was your country, smaller than many others and situated on the extreme western edge of the continent, that became a keystone by which Europe was joined with Africa, Asia, and America, integrating for the first time the four corners of the earth. Young students in America, and I would imagine in all lands, will forever be fascinated by the dreams and skill and courage of the Portuguese, who gave the world some of the greatest adventures in human history. Portuguese ships reaching the Canary Islands as early as 1337, then supported by Prince Henry the Navigator and John II, exploring further to the Congo, southern Africa, and around the Cape of Good Hope. And in 1499, Vasco da Gama's miraculous return from India, an epic event that stirred all Europe and formed the basis for one of the great literary works of Western civilization, the poem, The Lusíadas. Lusíadas. By the early 1500s, your flag was flying in the Americas, and by 1542, João Cabrillo discovered California. And that happens to be one discovery, if I may say so, for which Nancy and I will always be particularly grateful.
In these years, man's sense of the possible was expanded. The unknown world yielded to reason and daring. The known world was celebrated and adorned. It was a time of intellectual and cultural excitement, a time when the Portuguese were reaching for the new and the unexplored, and when the greatness of the human spirit was given expression in greatness of deed and art. Today, Mr. President, we who have studied and been so stirred by the feats of Portugal's past see your nation setting off on an ambitious new voyage into the future. Your democracy is just a decade old. Already, it has been threatened, but you overcame those threats. You've suffered economic disruptions and slow growth, but you're facing these problems forthrightly, and I believe you will overcome them as well. In doing so, you bring honor to democratic ideals, and you are once again expanding the limits of the possible. Portuguese democracy is no longer a risky experiment, but a solidly established fact. The spirit of daring is thriving again. Mr. President, your personal leadership in helping to shepherd the Portuguese renewal has been strong, constant, and decisive. You have defended democratic freedoms and civil liberties. You have become a symbol of your country's commitment to liberty, helping Portugal herself become an example for all the world, showing those who still thirst for freedom that totalitarianism can be rebuffed and representative government established in its place. And for all this, Mr. President, we heartily salute you. I'm pleased that since our last meeting, our two nations have strengthened the bonds that unite us. We have completed agreements on military assistance and cooperation. Portugal has created the Luso-American Foundation, which will prove an important instrument for cooperation in economic, technical, and other spheres. American banks have placed branches here in Lisbon. And recently, a delegation of American business leaders visited Portugal to consider further investments in this country and joint undertakings with Portuguese enterprises. American business leaders know that Portugal now offers freedom and stability in economic life. These are precious seeds of opportunity that can blossom into great enterprises, yielding greater abundance for tomorrow. The friendship and trust between Portugal and the United States runs deep. We serve proudly together as members of the NATO alliance defending the West. We consult widely on other foreign policy matters, and we in the United States value the perspective that your long involvement with Africa has given you on that continent. I believe that the stars of our progress are bright, and as travel between our countries increases and Portugal takes up its membership in the European community, an important step for Portugal and all of Europe, they will shine brighter still. We look forward to the work that Portugal and the United States will do together, improving the lives of our people, defending the free world, and by our example, extending comfort to the downtrodden and hope to the oppressed everywhere. At the close of the Lusiads, the poet addresses King Sebastian and, in a wider sense, Portugal herself. He speaks of John I and Pedro the Just, two of Portugal's monarchs on the eve of the Age of Discovery. Yet thou, Sebastian, thou my king, attend. Behold what glories on thy throne descend. Oh, be it thine these glories to renew, and John's bold path and Pedro's course pursue. Mr. President, it is in our own time that Portugal is truly taking up the poet's challenge. Today, the ancient glories are being renewed in freedom, and the bold path has a very special name: democracia. Ladies and gentlemen, please join me in a toast to you, Mr. President, to Portugal, and to the success of Portugal's future of freedom, democracy, and peace.